Como eu, como eu falei, em 2015 eu tava lá no auge, 2014, de repente, pum, eu era um merda, do nada de novo, tá ligado? E, e eu, aquilo, pode... te em deixa um muito fudido, assim, um ano. Rápido, Isso me deixa muito. <laughs> deixa você muito fudido, muito depressivo, cara. Você sente um merda, você não sente mais vontade de fazer nada, nada tem sentido, assim. Você, tu não quer ver um desenho animado pra se divertir, porque foda-se desanimado desenho animado, eu sou um merda, nem ti, é. tinha que estar tá vivo. Você tá só quer Davi, né? É. Esse é o problema. É. O youtuber ele tem uma doença que tudo vira viu ele é. quer da viu tudo ele fotografa. Eu acredito que todo mundo seja assim, mais ou né? menos, né? Tem um vício. Tem amigos seus dessa época. Ontem mesmo o Venom postou no Twitter interagir com ele, que ele falou que ele está insatisfeito com o que ele está fazendo. Eu fiquei, eu, eu juro, eu fico preocupado. Eu fiquei preocupado com o Mítico, fiquei com o Monark, com o Venom. Quando a gente vê que os nossos amigos de verdade, a gente não tem um convívio assim. Eu não sou seu amigo de ah, toda hora tá na tua casa, mas a gente tem um respeito mútuo que é muito interessante porque a gente veio das mesmas histórias uhum. muito sucesso muita queda volta de sucesso agora claro, o começo do começo né é o começo do começo é onde eles falam onde não aqui não tinha capim. capim a gente nem capim tinha era um terreno vazio né que, os seus amigos o que, que você tem visto deles estou falando do Veno do feromonas da a galera como é que aconteceu porque cada um tem tá indo meio que por um lado 10 anos depois assim é né? eu acho que natural cada um ir para um lado né porque cada um é muito diferente um do outro e vai né acho que aquele momento de, de, de games foi um momento que tá, que estava todo mundo alinhado naquela coisa e é. foi bom é, o Veno eu sei porque ele tava ele estava no Facebook né é. fazendo live ele tá ainda lá né deve tá, estar acredito deve tá. Ele tá, ele tá insatisfeito? satisfeito, não sabia, eu não tinha visto. Isso. É, ele foi ontem estaria... mesmo. Ele foi tão satisfeito com os projetos dele. Eu vi que o teu pai também deu a, a entrevista aqui no especial do Dia dos Pais uhum. e falou que você teve uma época muito louca que você foi para Portugal e ele não ficava. Que, que conta essa história aí direito para ah, entender? Aí eu fiquei curioso para entender mais sobre essa história. Então, é, você época... nem contava que você fazia sucesso. Você tava um carinha lá no quarto, praticamente milionário e nem seu pai nem sua mãe sabiam disso, né? É muito louco isso. É. É, eles sabia, sabia, mas não tinha é, Eles não tinham a dimensão. É, ah, eu achei que você achei que você tinha perguntado esse negócio de eu ir lá visitar o Vênus em Portugal. É. Ah, sim, então. eu Seu fui... Seu pai falou que era uma, uma fase complicada ah, da sua vida. Sim, eu não consegui mano. entender o porquê disso, eu fiquei curioso. É, a fase complicada é porque é por causa da, da depressão mesmo, por causa do, é. da baixa do YouTube, tá ligado? O Vênus foi um dos caras que falou pra mim: pô, que vem aqui, eu vou. Ele estava fazendo uns vídeos com os caras lá de Portugal, que eles estavam com uma casa, o Gato Galáctico participava Sei, na época. Legal, nosso amigo Gato Galáctico. Sim, a gente Feromonas. Viu... É. O, o Feromonas não tava. Não tava na casa. O Era... Gato Galáctico Ronaldo. Conversa Grande com a gente. Gato. No grupo. Gente fina. Um abraço aí, Gato. Você precisa vir aqui, hein? É, sim, verdade. Ele precisa vir para São Paulo, a gente marca. É, a gente. Eu encontrei eles lá, inclusive, a gente teve uns momentos que a gente viu. As estrelas juntos, foi, foi bem legal. Eles tinham uma casa bem legal lá, tinha um mansão, Tio Pi né? também, que é um amigo deles lá. Mas aí eu fui, é, o Veno tava com essa galera, ele tava indo bem, tava fazendo view pra caralho. E eu tava desiludido com o negócio do YouTube, tava. Ele falou, vem cá, cara, olha o que eu tô fazendo. Aí eu falei, fui, porque ah, no máximo, eu vou para Portugal, como bem para caralho lá, Portugal da hora. Revejo o Venom e vou ver o que, que ele tava plotando. E aí foi, um, foi, foi bom, foi um cara que me deu a mão no momento que eu tava meio mal assim. O Leão também, né, na BGS, eu lembro dele: ele falou, pô, cara, grava isso aqui, eu te digo os vídeos, os jogos que você tem que gravar, eu pago o editor para você. Ele falou tudo isso aí para mim. Você tem contato? Pode, pode perguntar. Não, mas eu...